Olá! Nesse vídeo você vai conferir uma aula de inglês completa com a canção Take My Breath Away, tema do filme Top Gun. Se você curte inglês, música, Top Gun, Take My Breath Away, não sai daí que eu tenho certeza que você vai adorar essa aula. Olá! Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais uma aula da série Aprenda Inglês com Música, que te ensina inglês de maneira divertida e eficaz no YouTube e também em podcast. Eu sou a Teacher Milena e essa semana nós temos uma música super romântica em comemoração ao Dia dos Namorados no Brasil. Take My Breath Away, super sucesso da banda Berlin, tema do filme Top Gun, lá no comecinho da carreira do Tom Cruise, em 1986. Eu tenho quase certeza que você deve ter ouvido essa música no filme, depois deve ter dançado junto num bailinho, quem sabe uma dança do copo, dança da vassoura, dança do chapéu, não é verdade? E se você não sabia o que a letra dizia, é claro que hoje você vai aprender, mas muito além disso, você também vai aprender estruturas do inglês, frases modelo que você pode fazer aí pequenas modificações e empregá-las no seu dia a dia em contextos realmente cotidianos, além de ver a pronúncia passo a passo para poder cantar Take My Breath Away bem bonito. Lembra que você baixa o PDF com todas as anotações dessa aula gratuitamente lá na biblioteca Aprenda Inglês com Música. Basta você cadastrar o seu e-mail para receber o acesso à biblioteca e o link está embaixo na descrição dessa aula. Are you ready? Let's go! Bom, a letra diz o seguinte: Watching every motion, observando cada movimento, in my foolish lover's game, em meu tolo jogo de amante, que seria aí aquele jogo de conquista, jogo da sedução, quando você finge que não está muito interessado, mas na verdade está, ok? Então esse seria um lover's game e foolish é essa ideia de ser bobo, de ser tolo. Então, my foolish lover's game. On this endless ocean, neste oceano sem fim, finally lovers know no shame. Finalmente, amantes não conhecem vergonha. Aqui, se a gente fosse traduzir ao pé da letra, amantes conhecem nenhuma vergonha. Como isso soa muito estranho em português, a gente modifica, então faz uma adaptação. Amantes não conhecem vergonha. E, se você quiser enfatizar, você pode até dizer amantes não conhecem vergonha alguma. Alright? Turning and returning. Turning, virando, and returning, retornando, to some secret place inside. Então, quem retorna, retorna a algum lugar, ok? You return to some place. Então, retornando a algum lugar secreto lá dentro, inside. Então, dentro de você mesmo. Watching in slow motion, observando em câmera lenta, as you turn around and say. Enquanto você se vira e diz, take my breath away. Tire meu fôlego. Watching, I keep waiting. Observando, eu continuo esperando. Still anticipating love. Ainda antecipando, e esse antecipar no sentido de prever, tá? De ter a expectativa para algo no futuro. Então, ainda antecipando ou prevendo o amor. Never hesitating. Nunca hesitando. To become the fated ones, em nos tornar os predestinados, ok? The fated ones, os ou então aqueles predestinados. Turning and returning to some secret place inside, repetindo então esse trecho, virando e retornando a algum lugar secreto lá dentro. Watching in slow motion as you turn to me and say. Então aqui a gente tem uma pequena variação da primeira vez. Na primeira vez dizia as you turn around and say, então enquanto você se vira e diz. Agora turn to me, então se vira para mim, alright? Então, watching in slow motion, observando em câmera lenta, enquanto você se vira para mim e diz, as you turn around to me and say, my love, meu amor, e volta lá no take my breath away, tire meu fôlego. Through the hourglass I saw you. Através da ampulheta eu vi você. In time you slipped away. Há tempo você escorregou para longe. When the mirror crashed, I called you. Quando o espelho quebrou, eu te chamei. And turned to hear you say. E virei, ou então, e me virei para ouvir você dizer.
If only for today, I am unafraid. Ao menos por hoje, estou sem medo ou não estou com medo. Depois retoma o início, mas com alguns versos diferentes. Então a gente vai ter watching every motion, observando cada movimento. In this foolish lover's game, então nesse jogo tolo de sedução, de conquista. Haunted by the notion, assombrada pela ideia. Somewhere there is a love in flames, de que em algum lugar há um amor em chamas. Turning and returning to some secret place inside. Aqui repetindo, virando e retornando a algum lugar secreto lá dentro. Watching in slow motion as you turn my way and say. Então, observando em câmera lenta, enquanto você se vira em minha direção e diz: Take my breath away, tire meu fôlego, my love, meu amor. E aí, tá curtindo essa aula? Então não esquece de deixar o seu like, aproveita e compartilha com seus amigos, pega o link aí desse vídeo ou desse áudio no podcast, compartilha lá nos seus grupos de WhatsApp, nas redes sociais e, claro, se você ama a série Aprenda Inglês com Música e você quer dar aquele passo além, take one step further, saiba que você pode apoiar esse projeto e se tornar um super colaborador ou uma super colaboradora. É isso mesmo. Para fazer isso, basta você comprar o Super Pacotão, que são todas as aulas das 2 primeiras temporadas disponíveis para você offline, nos 3 formatos em que a aula é disponibilizada. Então você vai receber um link para fazer download do áudio, do vídeo e do PDF, ter todo esse material para você offline na hora que você quiser, pode botar aí no seu HD externo, no seu computador, no seu celular e, claro, além de você ganhar muita conveniência, você também apoia esse projeto ajudando a dar vida longa à série Aprenda Inglês com Música. Eu vou adorar receber a sua colaboração e o link para a compra do Super Pacotão está aí embaixo na descrição dessa aula. Vamos seguir agora para a parte 2 com o estudo das estruturas do inglês. Bom, logo na primeira frase da música nós temos watching every motion e na tradução observando cada movimento. E talvez você tenha ficado aí com a pulga atrás da orelha, por que está observando e não assistindo? Afinal, normalmente quando a gente aprende o verbo to watch, a gente aprende que to watch é assistir, certo? You watch a film, you watch a movie, you watch TV. Então, realmente o verbo to watch tem esse significado de assistir, especialmente quando a gente está falando de um conteúdo que você consome audiovisual, então seria uma série, assistindo TV, assistir a um filme. Só que em inglês também é muito comum usar o verbo to watch quando você se refere a alguém que está apenas olhando uma outra pessoa enquanto essa pessoa faz alguma coisa. Então você fica ali observando cada detalhe do que aquela pessoa está fazendo, ok? E aí nesse caso, às vezes a tradução como assistir fica um pouco estranha, não é tão comum assim no português a gente usar o verbo assistir com esse significado, ok? Então, por exemplo, eu estou assistindo cada movimento seu, é mais fácil dizer que eu estou observando ou ainda que eu estou olhando, ok? Então, para a gente praticar, eu vou pegar 2 frases em português para você passar para o inglês e você vai ver que em cada uma delas o verbo to watch vai ter um significado diferente. Começando como você perguntaria: você assistiu ao filme ontem? Did you watch the movie yesterday? Ok? Did you watch the movie yesterday? E como expansão aí dessa explicação, você também poderia falar did you see? Ok? Não é errado você perguntar did you see the movie? Você viu o filme. Assim como em português você pode usar assistir ou ver, in English you can also use to watch or to see, alright? So did you see the film yesterday? Did you watch the film yesterday? Agora, ele ficou observando ou ele ficou olhando enquanto ela pintava. He was watching while she painted. He was watching while she painted. Ok? Aqui não seria a mesma coisa se eu dissesse he was looking, ok? O look é mais uma ideia de olhar, de direcionar o olhar, mas quando a gente usa esse watch no sentido de observar, é de ficar realmente acompanhando cada movimento, assim como a gente tem na música Watching Every Motion, alright? Seguindo aí, a gente viu na tradução que a frase still anticipating love foi traduzida como ainda antecipando ou prevendo o amor. Então,
Essa palavra to anticipate, ela pode ter aquele significado literal de antecipar alguma coisa, por exemplo, um evento, mas também de antecipar no sentido de prever, de conseguir antecipar mentalmente alguma coisa que vai acontecer. Alright? Então, nesse contexto, como é que você diria em inglês? Ninguém previu isso. No one or nobody anticipated that. Seguindo, chegamos no refrão, que é também o nome da música, Take My Breath Away, Tire Meu Fôlego. Por quê? To take something away quer dizer tirar alguma coisa ou levar alguma coisa embora. E breath é a respiração, mas também vai ser o fôlego, alright? Então, em inglês é muito comum quando você ouve alguém dizer, por exemplo, que está sem fôlego, essa pessoa está out of breath. Então, estar sem fôlego, to be out of breath, e ficar sem fôlego, muitas vezes, to get out of breath. Alright? So, let's practice a little bit. How would you say, eu corri tanto que fiquei sem fôlego? I ran so much that I got out of breath. I ran so much that I got out of breath. Na frase, if only for today I am unafraid. Ao menos por hoje eu estou sem medo. Essa frase aqui tem duas coisas interessantes. A primeira delas é o if only, porque o if only muitas vezes significa se ao menos, numa ideia de você desejar alguma coisa que não é real. Ok? Se ao menos eu pudesse fazer aquilo, mas na verdade eu não posso. Se ao menos eu soubesse, mas na verdade eu não sei. Mas às vezes, como é aqui o caso da música, esse if only é uma ideia de ao menos por hoje, ou nem que seja só por hoje. É uma ideia de exceção à regra, ok? Então aqui, if only for today, nem que seja só por hoje, ok? Ao menos por hoje, I am unafraid. E aí, I am unafraid. Unafraid, a gente está usando aí o contrário do afraid. Esse prefixo un fazendo a negação, fazendo o oposto do afraid. E lembre que sempre que você for dizer estar com medo em inglês, essa não vai ser uma tradução palavra por palavra, ok? Você vai usar I am afraid. E esse to be afraid vai valer tanto para estar com medo quanto ter medo. Então, sabendo disso, como é que você diria? Eu tenho medo de altura. I'm afraid of heights. Agora, olha que interessante, heights no plural. Em inglês, quando você diz que tem medo de altura, é como se você estivesse dizendo que você tem medo de lugares altos. Então, esse heights, ele vem simbolizando esses lugares altos e, por isso, sempre aparece no plural, ok? Eu tenho medo de altura, I'm afraid of heights. E para fechar essa parte 2, eu queria compartilhar com você uma curiosidade que eu achei muito engraçada nessa música, que é o seguinte. Frequentemente, até em português, você está escutando uma música e de repente você não pega exatamente as palavras que a pessoa disse, você acaba inventando uma nova letra para aquela música porque você não entendeu direito determinada passagem, certo? Isso acontece em português mesmo, acontece na língua mãe, sempre acontece em todas as línguas. E em inglês, mesmo entre nativos, é claro que isso também acontece, e essa música tem um exemplo particularmente interessante, que é o seguinte, na frase que ela diz Through the hourglass, I saw you, que seria através da ampulheta, eu vi você. Algumas pessoas não conseguiam entender esse through the hourglass e, por algum motivo, elas ouviam Julio Iglesias. Julio Iglesias, o cantor. Então a música ficava Julio Iglesias, I saw you, ao invés de Through the hourglass, I saw you. Então achei muito engraçado e quis compartilhar com você, especialmente também para você que se cobra muito essa questão do listening, quando não entende todas as palavras, fica ali super chateado, super triste. Olha, isso acontece com todo mundo, inclusive entre nativos, e faz a pessoa cantar, por exemplo, Julio Iglesias, I saw you. Agora eu fiquei curiosa com o seguinte, será que você também tem uma frase que você tinha inventado aí para o Take My Breath Away, com alguma passagem que você não tinha conseguido entender muito bem e tinha criado uma passagem alternativa? Coloca aí embaixo para mim nos comentários que eu vou adorar saber. Bom,
Felizmente, a série Aprenda Inglês com Música tem alcançado um público cada vez maior. Já somos mais de 25 mil nessa comunidade do YouTube. O podcast também não para de crescer e com isso muitas pessoas me perguntando sobre a ordem das aulas, como fazer para assistir às aulas em ordem. Então eu queria aproveitar para esclarecer para vocês duas coisas. A primeira é que tanto no YouTube quanto no podcast você consegue assistir às aulas na ordem em que elas foram publicadas. As aulas estão todas numeradas e no caso do podcast é só você começar mesmo pelo mais antigo e pronto, na sequência você já vai ter as aulas na ordem em que elas foram publicadas. E no YouTube tem as playlists, então você tem a playlist que vai da temporada 1 até a temporada 3 e depois tem a playlist só da temporada 4, só da temporada 5 e agora a temporada 6, ok? Agora, é importante também esclarecer que não há uma ordem para você assistir às aulas em termos de conteúdo, ok? A série Aprenda Inglês com Música tem aulas independentes entre si, elas não seguem uma ordem de dificuldade ou de complexidade com relação à língua. Cada aula vai tratar do inglês que é apresentado naquela música. Então você vai ter aulas que vão ser um pouco mais difíceis, digamos assim, em termos de conteúdo, de estruturas verbais, e outras que vão ser um pouco mais simples, ok? Isso independe da ordem em que essas aulas foram postadas. Isso porque a série Aprenda Inglês com Música não se propõe a ser um curso de inglês. Ela é um material extra para você, um recurso extra para você, independente da fase que você está no seu aprendizado, para poder melhorar cada vez mais. Então, se você é um aluno do básico, sem dúvida você vai melhorar a sua pronúncia, você vai melhorar o listening, você vai ter um primeiro contato com alguns tempos verbais ou estruturas que talvez você ainda nem tenha aprendido, ao passo que um aluno de um avançado já vai focar mais nas expressões idiomáticas, vai revisar essas estruturas e conteúdos gramaticais e, claro, sempre melhorando pronúncia e listening. Agora, para quem busca um curso estruturado mesmo, passo a passo, especialmente quem é iniciante no inglês, eu quero te convidar a conhecer o Intensivo de Inglês da Teacher Milena. Esse sim é um curso completamente estruturado, com aulas em sequência para pegar você do zero no inglês e cobrir os níveis básico e intermediário em pouquíssimo tempo, levando você ao nível de utilizador independente. Se você quiser saber mais sobre o Intensivo de Inglês da Teacher Milena, ver depoimentos dos alunos, conferir a descrição completa da proposta do curso, o link está embaixo na descrição dessa aula e, dependendo do momento em que você esteja vendo esse vídeo, pode ser que não tenha uma turma aberta agora, mas sempre tem lá no site um espaço para você deixar o seu e-mail e entrar na lista de espera. Dessa forma, eu aviso você por e-mail assim que eu tiver uma vaga para você. E vamos seguir agora para a parte 3, com as dicas de pronúncia para deixar você cantando Take My Breath Away bem bonito. Bom, uma das coisas que aparece bastante nessa música são palavras com a letra T ou C, que na verdade vão ter som de X. Então, logo nesse primeiro slide aqui, você vê a palavra motion e a palavra ocean. Então, repara que tem um xizinho verde aí em cima, tanto da letra T do motion quanto da letra C do ocean. Isso vai acontecer outras vezes, inclusive essa palavra motion aparece muito nessa música, então é para você ficar expert na pronúncia dessa palavra, ok? Então a gente começa com watching every motion. Atenção com essa palavra watching, que esse verbo to watch, assistir ou observar, ele tem o T e o CH. Então é aquele mesmo som do tchau que a gente faz em português, que tem o tcha, tcha, não é só washing, ok? Washing, watching, tcha, tcha. Então, watching every motion in my foolish lover's game. Foolish, deixa esse O bem compridinho, tá? Porque são dois O's em inglês, sempre tem esse som como se fosse um túnel comprido, tá? In my foolish lover's game. On this endless ocean, finally lovers know no shame. Olha que interessante. Know, do verbo saber, e no, de nenhuma vergonha, ok? Finally lovers know no shame. Turning and returning to some secret place inside. Watching in slow motion, a palavra motion de novo, as you turn around and say. Olha que interessante, esse as you, você pode juntar como as you, mas é muito comum isso soar as you, ou seja, esse S acaba ganhando um som de J, e aí você tem as you turn around and say.
take my breath away. Breath away. Breath away. Não tem outro jeito, tem que fazer o som do TH aqui. Então, olha, linguinha lá na pontinha dos dentes da frente. Tem que sair um arzinho. Breath away. Breath away. Watching, I keep waiting. Rarará nesse T, ok? Watching, I keep waiting. Still anticipating love. Então, mais um T com rarará. Still anticipating love. Never hesitating. Mais um rarará. Então, olha, todos esses T's aí do ING, waiting, anticipating, hesitating, estão com rarará na música. Lembrando, não são obrigatórios, ok? Mas é muito comum, especialmente nessa pronúncia americana do inglês. To become the fated ones. Então, mais um rarará, que esse é o slide do rarará nas letras T's, ok? Então, never hesitating to become the fated ones. Turning and returning to some secret place inside. Watching in slow motion as you turn to me and say, my love, take my breath away. Through the hourglass I saw you. Duas coisas importantes aqui nesse through. Lembra que você começa com a linguinha lá na pontinha dos dentes, ó, e já volta puxando para esse R, through. O GH fica mudo aí, ok? Então, through the hourglass. O H de hour é mudo, ok? Ao contrário da maioria dos Hs em inglês, que tem aquele som ha. A gente acabou de ver no slide anterior, hesitating, do verbo hesitar, ok? Hesitating. Mas aqui, hourglass. Então, through the hourglass I saw you. In time you slipped away. Percebe como a letra E não aparece mesmo, olha só. Slipped away. When the mirror crashed, I called you. A mesma coisa no crashed. Nem sinal da letra E. E called you pode soar called you, como se fosse aquele DJ, alright? Called you. And turn to hear. De novo, olha, nem sinal da letra E. Turn to hear you say, if only for today, I am unafraid. Watching every motion in this foolish lover's game. Aqui nessa palavra hunted, que não é o hunted, não é aquele som do caçado, ok? Esse assombrado por alguma coisa é o hunted. É um som um pouquinho diferente, mais nasal, mais ok? Hunted. Só que esse T dela quase não soa, é como se ela tivesse ligado o ED direto no N. Haunted by the notion. Quando você ouvir, percebe só que ela fala haunted by the notion, ok? Mas se você quiser falar haunted by the notion, no problem. Haunted by the notion. Somewhere there's a love in flames. Olha quantos S não pronunciados nessa frase. Somewhere there's a love in flames. Turning and returning to some secret place inside. Watching in slow motion as you turn my way and say, take my breath away. E essa foi a aula de hoje aqui na série Aprenda Inglês com Música, com esse super revival de 1986, tema do filme Top Gun, um clássico aí dos anos 80, Take My Breath Away. Espero que você tenha curtido muito essa aula e, claro, te desejo um excelente Dia dos Namorados. Muito obrigada pela sua audiência, um grande beijo e eu espero você na semana que vem para mais uma aula aqui na série Aprenda Inglês com Música. See you! Bye, bye! Watching in slow motion as you turn to me and say, my love, take my breath away. Take my breath